Estamos iniciando a leitura e estudo do livro de Lamentações, da autoria do profeta Jeremias. Neste capítulo 1, o profeta Jeremias apresenta uma dura realidade. Jerusalém está abandonada, destruída, em estado miserável. E por quê? Por causa do seu pecado. Devido à rebeldia de não querer ficar ao lado de Deus, Jerusalém está numa situação lastimável. E a situação fica pior ainda. Quando comparamos este estado atual com a situação do passado, antes havia prosperidade, celebridade e beleza. Hoje não resta nada. É claro que tudo isto afeta o povo que se queixa por estar como está. Entretanto, o povo reconhece a sua culpa. É dito no verso 18: Justo é o Senhor, pois me rebelei contra a sua palavra. O fruto de uma vida rebelde é uma vida infeliz, solitária e com tremendo sentimento de culpa. Para curar isso, precisamos pedir perdão a Deus e precisamos pedir uma nova chance. Agora, por favor, acompanhe a aplicação que será feita agora pelo meu amigo, o pastor Edgar Luz. Deus tem planos de felicidade, de alegria, de proteção, de vida eterna para nós. Lamentações capítulo 1. Traça dentro de um contexto real um panorama de como é triste a vida das pessoas quando se afastam do caminho do Senhor. Deus é amor, é misericórdia, é bondade, mas Deus também é justiça. E neste capítulo há um alerta para você e para mim de como podemos sofrer as consequências se nos afastarmos do, dos caminhos de um Deus maravilhoso. Que tem planos de eternidade e de amor para nós.